big dick outside of the beer. More loud. Olá, gente, bem-vindos ao Me De Novo aqui no canal. Acabei de levar todo mundo pra escolinha, o Will up trabalho e voltei pra casa, estou sozinha. E quarta-feira, hoje é quarta-feira, normalmente é um dia em que eu tento ser produtiva, porque eu tenho 3 horinhas até eu ter que ir buscar o Itai pra escolinha. Então, nessas 3 horas eu tento ser produtiva, como eu falei, fazer tudo que eu não consigo fazer com as crianças. E tentar relaxar um pouquinho também, porque vamos combinar que nós, mamães, precisamos também de um descanso. Então é isso, gente. Cheguei em casa e vou tentar ser produtiva. Sejam bem-vindos a um vídeo novo aqui no canal e quero convidar vocês também para se inscreverem, já deixando seu like se você é novo. E vem me acompanhar no Instagram, porque quando eu não tô aqui, eu tô lá compartilhando tudinho em tempo real. E é isso, bora começar com os meus deveres de casa. E eu vou confessar que eu acho difícil ser produtiva quando eu tô em casa sozinha, porque também é um momento que eu posso sentar no sofá, coisa que eu não consigo fazer quando as crianças estão em casa. Eu vou começar vendo as roupas, porque se eu tenho que ligar uma máquina, quer dizer que as roupas têm que lavar, quer dizer que eu quero tirar da máquina a tempo, então é isso que eu vou fazer. Eu vou ver se tá tudo em ordem com as roupas, eu vou ver se eu preciso dobrar a roupa ou não, porque dobrar a roupa eu posso fazer na frente da TV, tentar aproveitar também. E é isso, então vamos lá para a nossa lavanderia, a nossa área de serviço, para ver se tem roupa para lavar. Provavelmente isso vai ser o caso. Essa daqui é a nossa área de serviço e eu já acho um luxo ter isso, porque tem muitas casas aqui na Holanda que nem isso tem, porque não é costume. Então, como vocês podem ver, tem roupa no secador, que eu já posso tirar, aproveitar para dobrar, e tem algumas roupas aqui na cesta, mas não vai ser o suficiente para poder encher uma máquina. Então eu vou encher a máquina com algumas roupas, mas não vou precisar ligar. E voltando aqui para nossa área de serviço, é uma coisa que na verdade me irrita, porque no dia a dia a gente acaba acumulando coisa, como malhas aqui, é do Willa, o Willa deixou isso daqui também, essa outra malha, aí tem bolsa, aí tem várias bolsas e casacos que estão aqui embaixo. E aí quando a gente está numa pressa, eu às vezes não consigo achar o casaco certo. E olha que os meus casacos de inverno ainda nem estão aqui em cima, estão lá embaixo no depósito. E casaco de inverno é muito grande, né? Ocupa muito espaço. Então isso daqui, para uma próxima casa, vai ser interessante ver como é que a gente vai organizar. Mas por enquanto funciona, porque quando a gente entrou nessa casa nem isso tinha. Também não tinha esses cabides, então a gente, essa prateleira assim, aqui em cima também não tinha. Então até que conseguimos organizar legal, mas mesmo assim falta espaço. Várias vezes vocês me perguntam como manter uma casa organizada tendo 2 filhos pequenos e sem ajuda. Gente, não tem segredo. A gente precisa realmente arrumar se a gente quer manter a nossa casa organizada. E eu confesso que eu tenho dificuldade de deixar a casa ficar uma zona, porque eu me sinto muito estressada quando eu vejo que vários cômodos da casa não estão organizados. Então, no dia a dia, eu vou botando as coisas no lugar. Eu nunca deixo a coisa explodir pra chegar ao fim do dia e ter que ficar arrumando, porque aí eu tô sem energia, eu tô sem saco, eu quero descansar também. Então, durante o dia, eu vou botando tudo no lugar e eu não deixo a coisa escalar. É isso que eu faço, não tem segredo. Até os brinquedos, eu tento ensinar pros meus filhos que depois de brincar, a gente arruma. Obviamente que eles
Tem dificuldade, gente, eles não me ajudam sempre. Mas eu quero mostrar o exemplo para eles. Ser criança, brincar, não quer dizer que a gente precisa deixar as coisas jogadas. Especialmente o Itai, que tem 4 aninhos, ele precisa aprender que quando a gente vai brincar com uma coisa, a gente precisa guardar a outra. Ele faz isso? Não, gente, ele não faz. Mas eu mostro para ele, pra gente, a gente se ajudar aqui em casa, né? Porque senão, no final das contas, sou só eu agora, no momento, botando tudo nos lugares. É, especialmente porque o Ilan, quando ele chega em casa, super cansado, de um longo dia no trabalho, ele também não arruma. Obviamente, não exijo isso dele, mas ele não só não arruma, como ele também ajuda a fazer aquela baguncinha geral. Eu acho que nós, mulheres, a gente reconhece que os homens, quando tira a roupa, eles não botam roupa no cesto. Eles botam no chão e deixam lá no chão até alguém pegar. Falando em casa organizada, minha casa não é assim, a casa mais organizada do mundo, tá? Vou mostrar aqui para vocês esse armário, por exemplo. Não é organizado, isso aqui é uma. É cheio de produtos de beleza que eu recebo. E aí tá tudo assim. Sendo que isso daqui era prateleira de brinquedo para as crianças. Tá? Então, assim. Você vai abrir os armários? Tá tudo organizado? Não tá tudo organizado. Eu tento manter as gavetas das crianças, ó, mais ou menos organizado, mas nem tudo vai estar. Tá. Isso não precisa, não fico me enlouquecendo por causa de cada pedacinho da casa. A gente mora num apartamento que é grande o suficiente para 3 pessoas, mas 4 falta espaço para mim, falta espaço para as crianças. No futuro, a gente vai precisar ver uma casa um pouco maior, mas enquanto isso, a gente vai tentando se organizando desse jeito. Bom, isso aqui é o nosso quarto. Como vocês estão vendo, eu arrumei a minha cama agora sim. Às vezes eu boto o edredom, eu estico ele na cama e encaixo ele na madeira, que essa cama é ótima para isso. Mas dessa vez a gente estava com muita pressa, então eu só dobrei o edredom para cá, que aí já fica arrumadinho. E o bom é que areja, né, a cama. Então isso eu gosto. Caminha do Itá está aqui, gente, já vai fazer, sei lá, 4, 5 meses? Nem me lembro. Tá aqui, tá dando certo, ele tá dormindo bem, a gente tá dormindo bem, então por enquanto é aqui que ele vai ficar. E aí o varal com as roupas tava um tempinho na sala, só que eu fico incomodada vendo aquele tantão de roupa, a sala não fica legal com o varal. Então a gente deixou aqui por enquanto. Aqui atrás, ó, tem mais malha, gente, ó, tem tanta coisa. Esse daqui eu vou botar para lavar. Então acho que hoje eu vou lavar a máquina. Vou ligar a máquina assim. Tem tanta coisa. Coisa de inverno, malhas. E não tem outro lugar para isso, mas super quebra um galho porque fica aqui atrás, ó, então nem se vê. Aí o que eu gosto de fazer também, gente, é abrir as cortinas, obviamente. Ah, o aquecedor tá ligado. Que delícia. E isso é legal responder também para vocês, porque no verão a gente se queixa muito, né, que do calor aqui de casa. A gente tem ventilador, mas às vezes não é o suficiente. E aí vocês me perguntam: "Mas por que vocês não têm ar-condicionado?" Então, porque o verão aqui na Holanda é relativamente muito curto para ter um ar-condicionado. Ar-condicionado também é caro, e a gente acredita que não faz super bem, né, para a saúde ficar com ar-condicionado ligado. Mas enfim, é caro e é difícil instalar um ar-condicionado. Só se for daqueles portáteis, mas isso a gente nunca comprou. É, porque, como eu falei, o verão normalmente não é um verão tão rigoroso, assim, não é um verão tão quente e não é tão longo. Já o inverno demora mais aqui. Então, todas as casas da Holanda já vêm com aquecimento. E normalmente os aquecimentos são esses aqui, ó. Toda casa tem algumas casas que são mais novas e tem o aquecimento no chão, que é top, porque essa coisa, esse trambolhão, não fica legal, não dá para botar nada aqui. E tem muitos espalhados pela casa, então quando você tem um no chão é mais prático, né? É mais bonito porque você não vê e é gostoso para os pés, você fica com os pés quentinhos. Mas como esse apartamento é novo, mas não é tão novo assim, e isso daqui é uma opção mais barata, a gente tem esse aquecedor. E aí a gente liga num ponto central da sala e aí todos os aquecedores da casa ligam e ficam na mesma temperatura e é super gostoso. Circus, dacht ik dat ik. En toen zei ze van: nee, je moet op ons. Nee. Tijdens de show, toen. Tijdens de show.
Aí falou assim, quem falou que é um buia? Fica até fora. Não bufa mais um. Eu já fui perguntando. Aí também vai. Nem, vai. Estou tendo atrás de Deus. Tanto posso chegar. Bom, a casa está arrumada. Não deu para gravar tudo para vocês, porque, né, estou com um pouquinho de pressa. E agora eu vou fazer meu café da manhã. Já são 11 da manhã, eu ainda não comi nada, só tomei minha aguinha. Então vou fazer um iogurte, porque temos várias frutinhas em casa. E eu tava querendo fazer o iogurte com kefir, gente. Só que eu não sei se ele ainda tá válido. Vamos ver se ele ainda tá bom. Acho que sim, né? O kefir sempre tem um cheiro azedinho. Tá bom. Vocês já provaram kefir? É bem gostoso. Antigamente, quando eu era mais jovem, eu achava muito ruim. E agora, realmente, o meu gosto tá mudando. Porque quando eu era mais jovem, eu também não tomava tônica. Agora eu adoro tomar tônica. E kefir também, eu poderia tomar assim. Só que, como eu falei, eu vou misturar isso aqui com iogurte, mel, que fica uma delícia. Bom, e hoje nós temos uva. E aí a uva eu gosto de picar assim, bem pequenininho, que fica mais gostoso no meu bowl, no meu yogurt bowl. E aí temos mirtilo e framboesa. Então, isso daqui é o iogurte com mel e kefir. E aqui as frutinhas. E aí é só acrescentar as frutinhas. E aí normalmente eu botaria a banana, só que a banana não está, tá um pouco verde, e aí eu já não gosto. E aí, eu vou usar essas gotinhas de chocolate, gente, mas normalmente a gente usa aquele chocolate meio amargo, de 85%, mas eu comprei essas daqui, e aí então não preciso picar o chocolate. E agora eu vou acrescentar um pouquinho de chia, que fica gostoso. E é engraçado, porque para todo mundo aqui em casa, eu preciso descascar a maçã, até pro Ilan, que ele prefere maçã sem casca no iogurte, e o Itai e a Shira também preferem. Quer dizer, a Shira não, a Shira gosta de qualquer jeito, mas o Ilan e o Itai, eles não gostam da maçã com casca. Eu já não me importo, então eu vou colocar uma meia maçã também, e a minha granola. Que infelizmente já está acabando, gente. Meu Deus, já tem que fazer nova. E a granola eu deixo assim por cima pra manter ela crocante. Vamos provar juntas? Ó, uma colher com várias frutinhas, chocolate, iogurte e granola. Delícia, gente. Eu gosto que tem esse crocante no iogurte. E a granola tem um saborzinho de semi-queimado. Sabe quando as nozes ficam marronzinhas do forno? Ficou bem bom. Gente, o Ilan, ele encomendou uma coisa pro Itai. O Itai brincou com isso na festinha de aniversário da amiguinha dele. E ele amou. E aí a gente teve a mesma ideia de comprar pro Itai. Mas eu não consigo tirar com uma mão, gente. Não consigo tirar com uma mão. São luvas de boxe. Exatamente esse daqui que ele brincou. E ele gostou. Então isso daqui é pra ele socar. Isso aqui é pra ele botar na mão. E depois daquilo, da brincadeira que ele fez com o pai da menininha, ele ficou bem cansado. Então, o Ilan, eu gravei pro Ilan, ele viu no vídeo e ele ficou com vontade de comprar pro Itai. Chegamos no restaurante e olha o meu marido lá trabalhando, fazendo o hummus maravilhoso. Delícia. Pitas. E, gente, está lotado o restaurante, tá? Tá bem cheio. Olha esse hummus. Cara boa. Você gira isso assim, ó. Você gira assim. E aí espera ele parar numa letra. O T. Muito bem, filho. Aí. Ó, e tá. Você tem que responder uma palavra em holandês. Ou português, o que você quiser.
It fruits. Alguma coisa que é verde com que começa com T. Bom, gente, já que eu tô aqui, vou mostrar o cardápio pra vocês. Aqui tá o nosso mascote. O Itai tá ouvindo música. Deixa eu mostrar o cardápio, que ficou super lindo. Esse é o nome, né? E olha que demorou um tempão pra gente vir com esse nome e com o logo. Mas eu amei o resultado. Aí aqui, esses são todas as comidinhas que a gente tem. Aqui tem pita recheada, com todas essas opções. Sai uns 12, 13 euros. Esses são os hummus, também com recheios diferentes. Aí temos as pizzas, que são maravilhosas. Estão saindo por 14, 12 euros. Aí tem os sides. Que é falafel, bolinho de peixe, batatinha, legumes, verduras, labneh, saem por 6 ou 8 euros. Aí temos as sobremesas e as halás, que é só na sexta-feira. E essas são as bebidas. Várias bebidas. Então esse daqui é o cardápio. E aí, como vocês podem ver, o nosso mascote, aqui no cardápio ainda tá com a kipá, né? Ainda é um judeuzinho. Porque quando eles fizeram o cardápio, ainda não estávamos ainda em guerra. Só que o judeuzinho na frente do restaurante está sem kipá. Tivemos que tirar a kipá só para garantir. Então é esse. Esse é o nosso cardápio. Bom, estamos no carro. Indo buscar a Shira. E foi bem legal no restaurante, porque veio uma amiguinha do Itai, que tá na escola, na classe dele, veio com a mamãe dela. E eles, gente, esses dois são tão agitados. Então ainda bem que ficou um pouco mais tranquilo no restaurante. Mas eles são super amigos. Então agora ainda tá chovendo, gente. Tempinho bem gostoso pra ficar sentada no sofá. Nós vamos para casa e antes vamos buscar a Shira. Chegamos em casa. E aí quando a gente chega em casa, temos que tirar o sapato e pendurar o casaco. E o Itai pendura bonitinho. Muito bem. E aí ele ajuda a Shira a tirar o sapato. A bota de chuva, na verdade. Isso! Obrigada, Itai! E, gente, olha a minha vista. Essa é a minha vista. Chuva. Muita chuva sem parar. E uma coisa que eu notei, que é tipo um padrão comigo, eu não sei porquê, a gente tava no restaurante e veio a amiguinha do Itai, né? E por acaso eu também me dou muito bem com a mãe dessa menininha. E normalmente na escola do Itai tem muitos israelenses e tem judeus holandeses, né? E você percebe uma divisão entre os israelenses e os holandeses, porque os israelenses não se sentem muito à vontade de fazer uma amizade, uma conexão com os holandeses por causa da língua. Então elas se procuram e os holandeses ficam mais juntos. Só que eu, nesse caso, agora tô criando uma amizade com uma israelense, que é a mãe da amiguinha do Itai. É um amor de pessoa. A gente se encontrou várias vezes fora da escola. A gente se fala muito, especialmente agora, né, nessa época de guerra. Israel. Oi, minha linda! E a gente se conversa muito. Ela é um amor. Ela tem 27 anos, assim, 10 anos a menos que eu. 11, nesse caso. Agora, 11 anos, meu Deus. E o que eu queria dizer? Agora eu tô ficando distraída por causa das crianças. Ah, e ela é um amor, uma querida, a gente fala inglês. Eu amo o hebraico, né? Então eu adoro ouvir ela falar com a menininha, com a Shaya, o nome dela. Só que ela me acabou de falar... Tomar banho? Vamos comer antes, filho. Não. Comidinha, você quer tomar banho agora? Não, antes comida, depois banho. O Itai tá morrendo de sono. Não, mãe. Peraí. Eu não posso esquecer o que eu estava dizendo pra vocês. Graças a Deus ainda tem a jantinha que o Ilan fez ontem, sobrou. Então vou esquentar para as crianças e eles gostaram. Mãe. Ah, então, isso daí é o presente, filho. Então agora é que não vai dar para eu contar a história mesmo. Tira. Arrozinho.
Tá bom. Volto já. Bom, deixa eu aproveitar e contar a história, né? Agora eu tô me dando super bem com essa menina. Ela é um amor. Só que aí ela vem me contar que ela, na verdade, quer voltar pra Israel. E aí eu fico assim, ah, mas por que que eu atraio só pessoas que não querem ficar na Holanda? Por quê? Pra vocês que me acompanham faz tempo, vocês devem conhecer a minha história, né? O meu histórico de amizades. Eu só atraio gente que não quer ficar na Holanda. E aí agora, o Itai tá se dando bem com a menininha, eu tô me dando bem com ela, e ela quer voltar pra Israel. Ai, gente, pelo amor de Deus. Eu realmente só atraio gente que não gosta da Holanda. Mas eu acho interessante a nossa amizade, assim, porque, como eu falei, não é comum ter as holandesas terem uma amizade com israelenses. Então eu acho super bacana que desde que a gente se conheceu, ela se sente à vontade comigo. E eu acho isso muito legal. E ela falou que ela não é muito fácil de fazer amizade. Que ela é mais introvertida. Então eu me sinto, tipo, muito honrada, né? Que rolou uma amizade legal entre nós. Mas é isso tudo pra contar que a minha vida inteira foi assim. Minha vida inteira eu atraio, assim, meninas que... E agora... Ainda bem que temos janta, já falei, né? Porque as crianças estão cansadas. E esse arroz que o Ilan fez, gente, tá uma maravilha. Tão bom. É um arroz com frango, batata doce. Itai, deixa a Shira brincar bonitinha. Ah, sério, contando os minutos para me deitar naquele sofá. Deixa eu só ficar de olho no que tá acontecendo. Tá pronta a comidinha. Shira aprendeu a tomar água do copo, gente. Muito bem, filha. Ezzy, cadê você? Fala oi. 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 Vai. Okay. Isso. Isso. Mais. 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 Isso. Mais rápido. Mais rápido. Rápido. Esse? Laranja. Laranja. Esse? Pau. Mango. Mango. Não, pasta. Não, pasta. Macarrão, ela falou bem. Macarrão. E esse? Bolo. Bolo. Torrada. Torrada. Trouxa. Trouxa. Chem. Chem. Iogurte. Iogurte. Chocolate. Chocolate. Manteiga. Manteiga. Tomate. Tomate. Laranja. Laranja. Banana. Banana. Agora sim, gente. Eu tive que sair rapidinho pra garagem porque eu esqueci a mochila do Itai no carro. E, gente, está uma ventania, um frio, uma chuva. E eu tô como? Aqui no sofá, debaixo das cobertas, com uma barra de chocolate. E eu assisti um seriado. E depois eu vou trabalhar um pouquinho. Tudo de bom. É, tudo de bom mesmo. Essa barra, na verdade, era pra eu ter comido ontem com o Ilan. Só que a gente acabou não comendo, vocês acreditam? Então, sobrou pra hoje. Então, eu vou relaxar. Tentar não dormir muito tarde, porque amanhã temos um novo dia. Bom, então é isso. Se você é novo no canal, já vai deixando seu like e se inscreve. Vem me acompanhar no Instagram. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo pra vocês. Tchau!